Olá, interrompemos nossa programação para transmitir ao vivo, direto da cidade de Miranda, no Mato Grosso do Sul, a cerimônia de encerramento do segundo encontro da Carta Caimã, documento que busca o desenvolvimento econômico e sustentável do Pantanal. O presidente Michel Temer participa do evento. Vamos acompanhar. Do presidente do Instituto SOS Pantanal, Roberto Klabin. Muito boa tarde a todos, muito obrigado por estarem aqui. Eu estou hoje extremamente feliz e muito honrado com a presença do senhor presidente da República e com todos aqueles que o acompanham. E eu gostaria de destacar o governador do estado, Azambuja, e o ministro do Meio Ambiente, Zequinha Sarney. O Zequinha, eu falo Zequinha porque é meu amigo de muito tempo e eu tenho muita alegria de tê-lo aqui. Senhor presidente, o senhor não sabe como o senhor nos alegra, e aqui eu falo pelos pantaneiros. Eu sou um pantaneiro por opção, não sou um pantaneiro por destino. Eu sou paulista, paulistano, mas eu me apaixonei por esta terra aqui há muito tempo. E aqui eu vim desde pequeno e hoje estou aqui tentando desenvolver projetos que aproximem as pessoas, que aproximem lados que muitas vezes não se conversam, mas tudo isso em prol do Pantanal. Eu não gosto dessa classificação de ruralistas e ambientalistas. Eu gosto que a gente se fale em produtores tradicionais, produtores não tradicionais. Eu gosto que a gente fale em juntar objetivos, em traçar metas comuns. Porque nós temos um patrimônio como esse que é o Pantanal. Este patrimônio só sobreviveu até hoje graças ao homem que aqui está, ao homem pantaneiro, aquele que manteve suas grandes propriedades, que manteve seu gado, que manteve a tradição pantaneira, que manteve a fauna, ainda como se pode encontrar aqui, coisa que no resto do Brasil é impossível. Então hoje nós estamos aqui num momento mágico para nós pantaneiros. Não só pela presença do presidente, mas é pelo que o presidente nos traz, e obviamente isso ele falará. O presidente traz medidas aqui importantíssimas para o Pantanal. Eu não imaginava, quando nós criamos o primeiro evento da Carta Caimã, que nós pudéssemos ter este momento, esta situação, e que fossem anunciadas aqui na Caimã, minha propriedade, no Pantanal, as medidas que serão anunciadas hoje. Eu estou muito emocionado. Então eu quero agradecer a todos vocês, agradeço em nome da família Caimã, de todo o meu time, meus funcionários, agradeço em nome de todos os meus amigos que aqui estão, do pessoal da SOS Mata Atlântica que veio, com a Márcia, Pedro Passos, Mário Mantovani, agradeço amigos e colaboradores como o diretor Tiago do Banco da América que nos suporta, agradeço a todos aqueles que nos suportaram até hoje e que dão condições da gente evoluir e trabalhar. Agradeço ao Felipe da SOS Pantanal e a toda a sua equipe. Muito obrigado, senhor presidente, muito obrigado a todos vocês por nos honrarem dessa forma. Ouviremos a seguir as palavras do deputado Sarney Filho. Bom dia a todos, amigos, boa tarde já, amigos e amigas. É uma grande alegria poder voltar aqui um ano depois e constatar que demos início a um processo sem volta de destinação apropriada do Pantanal para as futuras gerações e, principalmente, para a melhoria das condições de vida das pessoas que aqui moram e que aqui têm o privilégio de desfrutar essa belíssima natureza. Senhor presidente, senhor Roberto Klabin, senhor governador, senhores deputados, colegas, é uma grande honra e uma grande alegria poder estar aqui novamente. Participar desse encontro, numa das maiores extensões úmidas contínuas do planeta, no centro da América do Sul, a terra do Tuiuiú e de tantos recursos da biodiversidade, alguns ainda nem conhecidos ainda.
Nessa região considerada pela Unesco como reserva da biosfera, busca-se conciliar a conservação das paisagens, ecossistemas e espécies com o desenvolvimento econômico e humano sustentável. É o cenário ideal para as ações que estamos lançando hoje. Nessa cerimônia, estamos assinando um decreto e lançando um projeto de lei que modernizam nossos instrumentos de gestão ambiental. São sementes de um trabalho integrado e contínuo, cujos frutos serão colhidos no curto, médio e longo prazo, beneficiando o conjunto da sociedade brasileira. Revimos o Decreto 6514 de 2008, no que tange ao Instituto da Conversão de Multas Ambientais. A Lei de Crimes Ambientais já prevê que a multa simples pode ser convertida em serviços de preservação, melhoria e recuperação da qualidade do meio ambiente. As multas têm o objetivo de dissuadir e punir a prática de ações lesivas ao meio ambiente. Mais do que a arrecadação de valores decorrente desse tipo de sanção, é de interesse fundamental que os recursos sejam efetivamente revertidos em melhoria da qualidade ambiental. No entanto, há dificuldades no recolhimento, resultando em um grande passivo. Essa situação faz com que a punição se torne de pouco ou nenhum efeito, anulando seu poder de dissuasão e os benefícios ambientais esperados. Hoje, a União arrecada apenas 5% do valor das multas aplicadas, e quem paga são os pequenos infratores, enquanto muitos dos grandes recorrem à judicialização para evitar o pagamento. O governo federal está empenhado em conseguir um melhor aproveitamento das multas. O IBAMA, que assim como o ICMBio e a ANA, exerce o poder de polícia ambiental, tendo autonomia na aplicação de sanções administrativas, elaborou o decreto mantendo a execução direta pelo autuado dos serviços oferecidos em conversão, estratégia que passa a circunscrever a temas e territórios definidos pelo Instituto. A proposta cria ainda a figura da execução indireta dos serviços, alternativa em que é autorizado ao infrator proceder ao recolhimento do valor da multa consolidada com descontos correspondentes a cotas. Se optar pela execução indireta, o autuado deverá se responsabilizar pelos custos necessários à execução de cotas de grandes projetos estruturantes que poderão ser, por exemplo, áreas contabilizadas em hectares plantados. Assim, um único projeto de recuperação ambiental de área degradada poderá contar com mais de uma multa convertida. O valor é depositado em conta garantidora, em banco público, para custear os serviços de recuperação ambiental admitidos na conversão. Nessa modalidade, os serviços serão executados por instituições públicas e privadas, sem fins lucrativos, cujo projeto de recuperação tenha sido selecionado pelo IBAMA ou pelo ICMBio em chamamento público. O decreto institui um comitê nacional com participação de órgãos públicos e da sociedade civil para apoio à definição das áreas e temas prioritários à recuperação ambiental no país, a serem atendidas a partir dos serviços ambientais incluídos na conversão. As áreas degradadas a serem recuperadas deverão estar cadastradas no CAR, Cadastro Ambiental Rural. A prioridade inicial são as áreas de grande criticidade hídrica. Nossa abordagem é sistêmica, atuando sobre os diferentes fatores que interferem no aumento da disponibilidade de água e na redução de processos erosivos. Assim, os serviços ambientais a serem efetuados por meio da recuperação de nascentes, matas ciliares
e áreas de recarga de aquíferos irão possibilitar a ressurgência hídrica em bacias com escassez pronunciada, que poderão ter sua vazão restaurada no médio prazo, com aumento da infiltração da água pluvial, que é fundamental para o abastecimento nos períodos de estiagem. O primeiro edital será voltado para a bacia do Rio São Francisco. Essa escolha foi definida pela importância da bacia e abarca 8% do território nacional e pela gravidade da sua situação. Trata-se de um problema que vem sendo considerado como prioritário pelo governo federal desde o início desta gestão, com a criação do programa Novo Chico de revitalização. A bacia do Parnaíba, do semiárido, também será contemplada nesse primeiro momento. Diante do impacto causado pelo assoreamento, um dos problemas mais graves do Pantanal, pretendemos também incluir a revitalização da bacia Taquari, do Taquari. Obrigado. Isso demonstra o quanto é importante. Eu já tive a oportunidade de pessoalmente sobrevoar, de visitar, e essa certamente vai ser a nossa primeira ação em 2018 de implantação. Os projetos já estão sendo finalizados e as áreas prioritárias serão indicadas a partir de estudos no âmbito do plano de recursos hídricos, que ficará pronto em dezembro. Nós só não começamos imediatamente essas ações, porque estamos esperando a conclusão desses estudos, que ficarão prontos. Está ali a nossa diretora da ANA, que nos garante que em dezembro, e é um elemento importante a ser incluído nos nossos compromissos. Além da recuperação de áreas degradadas, processos ecológicos essenciais, vegetação nativa para proteção e áreas de recarga de aquíferos, os serviços ambientais admitidos na conversão incluem proteção e manejo de espécies da flora nativa e da fauna silvestre, monitoramento da qualidade do meio ambiente e desenvolvimento de indicadores ambientais, mitigação ou adaptação às mudanças do clima. Manutenção de espaços públicos que tenham como objetivo a conservação, a proteção e a recuperação de espécies da flora nativa ou da fauna silvestre em áreas urbanas destinadas à proteção de recursos hídricos, educação ambiental e promoção da regularização fundiária em unidades de conservação. Senhor presidente Michel Temer, com este decreto, Vossa Excelência muda o paradigma do meio ambiente no Brasil. O IBAMA deixa de ser o órgão somente fiscalizador, somente de punição, e passa a ser um órgão que vai atuar efetivamente com recursos, com planejamento, na recuperação e no desenvolvimento sustentável. Esse é um grande ganho e um grande legado que o seu governo reformista está deixando para o Brasil. Eu não me canso de dizer que o governo do presidente Michel Temer, apesar de todas as dificuldades, é o governo que está colocando o Brasil novamente nos trilhos da segurança, do desenvolvimento e do progresso. Apesar das versões que são muito difundidas, o fato é que o governo está acertando em todos os setores, principalmente na área ambiental. É importante ressaltar, para que não haja mal entendido, que o Instituto da Conversão não implica em anistia de multas, já que a obrigação de pagar é substituída pela prestação de serviços ambientais. Tampouco significa renúncia fiscal,
uma vez que só são convertidos valores que ainda não foram constituídos como crédito público em face da União. Está sendo feito o levantamento de infratores interessados em aderir à conversão, assim como das entidades na execução dos projetos. A Petrobras e a Sanepar, Companhia de Saneamento do Paraná, estão firmando conosco, nesta cerimônia, protocolos de intenção da conversão de seus passivos. As ações decorrentes dos recursos das duas empresas serão o marco inicial dessa nova perspectiva que se abre para o meio ambiente. Senhor presidente, inclusive na assinatura desse decreto e do projeto de lei que nós vamos fazer daqui a pouco, eu gostaria de chamar nossos colaboradores, a Sueli, a Gisela e o Ricardo Suavinski, para, em nome dos órgãos vinculados ao Ministério do Meio Ambiente, poderem estar aqui presentes, já que a nossa ação não é individual, é uma ação coletiva. Será ainda, senhor presidente, um forte impulso para combater a crise hídrica e avançar nas nossas metas climáticas. Com isso, daremos mais um passo em direção aos resultados comprometidos pelo país na esfera internacional, com uma recuperação florestal de 12 milhões de hectares de áreas degradadas. O conjunto do Ministério do Meio Ambiente está mobilizado para o sucesso dessa empreitada e a participação de estados, municípios e o terceiro setor, governador e prefeita, será fundamental na implementação desses projetos. Senhoras e senhores, temos aqui, na riqueza do Pantanal, três unidades de conservação federais. O Instituto Chico Mendes está finalizando estudos para ampliar a Estação Ecológica de Itaiamã e o Parque Nacional do Pantanal Mato Grossense e propor a criação de outras unidades em área de grande relevância. Esperamos avançar nessa agenda, nas reuniões que estão ocorrendo aqui e que irão ocorrer logo mais. E no Parque Nacional do Bolduquena está sendo promovida a regularização fundiária com recursos já garantidos de R$ 2 milhões, que poderão ser ampliados com a conversão de multas. Quero dizer, senhor presidente, senhor governador, amigos e amigas, um dos maiores problemas das nossas unidades de conservação é justamente a regularização fundiária. Infelizmente, nós temos parques que hoje, proprietários da época em que foram desapropriados, 30 anos, 20 anos depois, ainda não receberam aquilo que têm direito. No seu governo, presidente, com os mecanismos que já tem e com os que agora estamos adotando, nós vamos poder, até o senhor sair do governo no ano que vem, nós vamos poder já resolver quase 70% dos passivos de regularização fundiária das unidades de conservação. Isso nos dá uma tranquilidade muito grande e nos dá também a sensação de que a justiça está sendo feita. Porque muitas das vezes eu recebo meus colegas deputados e deputadas, senadores e senadoras congressistas, levando pessoas que têm propriedades dentro de parque e que mostram documentos, às vezes, de cadeia secular e estão sendo, evidentemente, injustiçados. E nós não podemos cobrar como instituição, como Estado brasileiro, enquanto o Estado brasileiro não pagar essa dívida que tem para com essas pessoas. É uma das nossas prioridades e nós estamos focando exatamente nisso. Outra coisa, governador, quando falei aqui de que necessitávamos, iríamos pedir que os estudos para ampliação das nossas unidades de conservação aqui do Pantanal, que eles fossem aprovados pelo governo do Estado, isso também reflete uma das nossas políticas. Nós não criamos e nem ampliamos unidades de conservação na marra, por decreto, sem ouvir as instâncias estaduais e municipais. Essa é uma nova realidade que o seu governo impôs. Nada mais de imposições
por decreto, sem discussões. Já passou essa época. Agora nós estamos na época de fazermos as parcerias necessárias. Inclusive, tenho tido, presidente, por parte do setor do agronegócio, uma participação grande na elaboração de nossas políticas, e os próprios representantes, e aqui tem alguns do agronegócio, sabem que o nosso gabinete está com as portas abertas para recebê-los, ouvir as suas reivindicações e encaminhar uma solução para resolver esse problema, que não é de hoje. E que precisa sim, presidente. Estávamos falando há pouco, meus amigos e amigas, no avião, a respeito do momento de podermos internacionalmente cobrar pelo pagamento ambiental que o Brasil tem ao longo dos anos prestado ao mundo e ao continente. Não dá mais, e eu tenho dito isso, não dá mais para segurar o desmatamento somente por comando e controle. É preciso que a gente valorize o bem ambiental. É preciso que a floresta em pé tenha mais valor do que a floresta derrubada. É preciso que aqueles proprietários, principalmente os da Amazônia, que têm que manter 80% da sua propriedade intocada, que eles recebam por esse serviço ambiental. E nós vamos, com aprovação do presidente, determinação do presidente, já tivemos reunião com o Ministério de Relações Exteriores, vamos agora em Bonn, onde vai se discutir a implementação do Acordo de Paris, cobrar por esses pagamentos ambientais. Já está passando da hora, e o Brasil merece, e o Estado brasileiro vai cumprir com a sua obrigação de colocar isso com muita transparência, com muita clareza, mas também com muita firmeza, que está na hora já de começarmos a receber por esses serviços ambientais e sinalizarmos para aos proprietários de que, embora eles estejam proibidos de mexer em grande parte da sua propriedade, eles vão receber pelos serviços ambientais que essa propriedade presta ao meio ambiente global, ao clima. Então, essa também, presidente Michel Temer, é mais uma inovação, é mais uma postura do seu governo na área socioambiental, e tenho certeza, porque já tive conversas preliminares com o ministro do Meio Ambiente da Alemanha, com o ministro do Meio Ambiente da Noruega, com o representante da comunidade europeia, e já coloquei isso com muita clareza. Tenho certeza que viremos de Bonn já com uma luz no final do túnel para podermos encaminhar com tranquilidade essa política. Outra lei que Vossa Excelência está propondo aqui, que a princípio eu quero esclarecer, porque essa foi uma decisão recente, é o projeto de lei. Nós não vamos, o presidente colocou que a medida provisória, que o conteúdo já está negociado, será um projeto de lei que nós vamos remeter com urgência constitucional para o Congresso, para o ICMBio, para duas coisas: a conversão de multas para dar clareza e segurança jurídica, e também aumentando a possibilidade do contrato dos brigadistas para que eles possam não só de 6 em 6 meses onerar, mas ampliando esse prazo. São medidas importantíssimas. E ao lado disso também, continuaremos discutindo a concessão, uma forma de dar mais segurança jurídica também, as concessões do uso para a iniciativa privada de determinadas ações dentro dos parques, como acontece em Foz do Iguaçu, como acontece na Tijuca, como acontece em Fernando de Noronha, e isso aí desonera o governo de determinadas despesas, não, de maneira nenhuma, privatiza nada dos parques, apenas coloca para a iniciativa privada, que tem mais recursos, tem mais know-how, para poder explorar determinados serviços dentro dos parques. Com isso, nós esperamos sair de uma visitação que este ano passado foi em torno de 9 milhões, para muito mais. Queremos alcançar níveis americanos e australianos de visitações nas nossas unidades de conservação. Ainda estamos longe, mas vamos caminhar para lá. Também, presidente,
não poderia deixar de citar duas novas ações que Vossa Excelência está assinando aqui também hoje. Uma delas define a compra de produtos sustentáveis, critérios com baixo impacto sobre recursos de origem sustentável, institui a Comissão Interministerial de Sustentabilidade e também estamos tratando, também assinando aqui, mais uma ação da destinação correta dos resíduos sólidos. Enfim, estamos aqui com 4 ações, todas elas importantíssimas, e uma delas, a conversão das multas voltadas para já benefício direto para a região, e as outras de benefício geral para o desenvolvimento socioambiental. Portanto, senhor presidente, acredito, minhas amigas e meus amigos, que no momento em que a crise da falta d'água, a crise hídrica, se espalha por todo o Brasil, em que o regime de chuvas, por causa das mudanças climáticas, está influenciando na nossa safra agrícola, em que a gente tem visto que os rios como São Francisco, Parnaíba, estão com suas águas ameaçadas. No São Francisco, já pela sua foz, já a água salgada já invade mais de 5 quilômetros. É sintoma de morte de rio. Em todos os locais, Brasília agora aumentou de 1 dia para 2 dias de racionamento de água. A água talvez vá ser o nosso problema mais sério, não só do Brasil, mas do mundo. E nós estamos nos antecipando a esse problema, porque essa conversão de multas, que vai gerar em torno de 4 bilhões, vai ser, em sua grande maioria, utilizada para combater a crise da falta d'água, a famosa crise hídrica. Então, meus amigos, nessa data histórica, aqui no centro do Brasil, na Fazenda Caimã, estamos fazendo história, não só para o Pantanal, não só para o Brasil, mas para o mundo. Muito obrigado. Nesse instante, para assinar os termos para direcionamento de recursos provenientes de multas para ações em prol do meio ambiente, convidamos a presidente do IBAMA, Sueli Araújo. E os seguintes representantes: o diretor-presidente da Companhia de Saneamento do Paraná, Munir Chauichi. E o diretor executivo de assuntos corporativos da Petrobras, Hugo Repsold Júnior.
Estamos acompanhando ao vivo, direto da cidade de Miranda, no Mato Grosso do Sul, a cerimônia de encerramento do segundo encontro da Carta Caimã, documento que busca o desenvolvimento econômico e sustentável do Pantanal. O presidente Michel Temer participa do evento. A Carta Caimã foi assinada em 2016 e estabelece um plano de trabalho para discutir e unificar ações em prol da região do Pantanal. Neste momento, fará uso da palavra o governador do estado de Mato Grosso do Sul, Reinaldo Azambuja. Eu não tenho dúvida, presidente Michel, que a assinatura desse decreto que permite a transformação dessas multas em serviços de prestação e recuperação ambiental é algo com uma evolução enorme para o nosso país. É talvez uma das maiores conquistas do meio ambiente brasileiro dos últimos tempos, que permite, através de uma legislação, você poder fazer essa transformação de uma multa em serviços ambientais e recuperação do meio ambiente. Acho que isso é tudo que nós precisávamos através de legislação. E agradecer muito, ministro Marcelo, que é o atual, mas o ministro Zequinha também, que esteve conosco com a sua equipe, e em nome de vocês saudar aqui Ricardo, Sueli, toda a equipe do Ministério do Meio Ambiente, que estiveram desde o ano passado conosco aqui em busca dessas legislações, dessas ações complementares para a gente melhorar e evoluir numa sustentabilidade para o nosso Pantanal, da importância de colocar também como uma das prioridades nos editais a recuperação, talvez, do maior desastre ambiental do Mato Grosso do Sul e um dos maiores do país, que é a recuperação do Rio Taquari. Então, colocar isso que o ministro Zequinha falou aqui, para nós é um ganho enorme, tanto que o senhor viu aí o apoio unânime aqui de todos no momento que o senhor anunciou como uma das prioridades nos editais a recuperação do Rio Taquari. E que não foi causado o assoreamento do Rio Taquari pelo homem pantaneiro, pelo contrário. O homem pantaneiro preservou o Pantanal, as pessoas, durante esses 270 anos, fazendo com que ele tenha hoje na planície, presidente, 84% da vegetação nativa ainda protegida. E o que nós temos que criar? É esses mecanismos de compensação. Propus hoje de manhã à equipe, e digo também ao senhor, que a gente possa também transformar o Pantanal Mato Grossense, porque ele pega Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, Sul Mato Grossense e Mato Grossense, numa área também possível de ser uma área de compensação ambiental. Acho que tem tudo para nós acharmos uma legislação que remeta que aquelas pessoas que têm algum passivo ambiental possam fazer essa recomposição dentro do Pantanal, pagando por isso e deixando ali como legado uma área intocável, permanente de preservação, que seria um ganho para todos nós e principalmente um ganho ao Pantanal, que seria um meio de preservação e manutenção daquelas atividades ali ambientais dentro do nosso bioma Pantanal. Então, esses avanços são muito importantes, Roberto, e o avanço da reunião de hoje, eu achei ela talvez uma das melhores que nós já fizemos, porque nós ouvimos ali todos os lados, posições colocadas de todos os lados, mas a gente viu ali um diálogo muito franco e convergente de busca realmente de ações. E aí eu quero aproveitar aqui para agradecer, Jaime, você que é nosso secretário do Meio Ambiente e Desenvolvimento, ao secretário Eduardo Riedel, a nossa equipe, principalmente por essas ações efetivas, né? Nós já temos hoje recursos disponíveis específicos para áreas de compensação dentro do bioma Pantanal. Nós estamos publicando um decreto que vai permitir a criação da pecuária sustentável do Pantanal e a pecuária orgânica do Pantanal, com ganhos financeiros de incentivo fiscal aos produtores do bioma Pantanal, tornando eles mais competitivos e com ganho de escala muito maior na atividade pecuária, que é hoje a grande atividade predominante no Pantanal sul-mato-grossense. Isso é um ganho também, porque são ações efetivas. E qual que é a fração, principalmente, de achar esse resultado financeiro que será transferido através de incentivo fiscal ao produtor? Um dos pontos que tem a maior pontuação é a sustentabilidade da sua propriedade.
Então, é manter o Pantanal como esse bioma fantástico, que é reconhecido como um bioma no mundo todo, um dos mais preservados ainda no mundo, mas que a gente possa, através das ações conjuntas, buscar essas alternativas. E aí encerro, presidente, agradecendo muito a sua presença aqui. A tua presença alegra o povo sul-mato-grossense, principalmente, presidente, pelas ações efetivas que o senhor tem feito em benefício do nosso país. O senhor enfrentou discussões de que há muitos anos estavam esquecidas, mas que eram extremamente necessárias para o equilíbrio e a retomada do crescimento, que com certeza é o grande legado que o senhor deixa para o nosso país. O teto, a reforma trabalhista, a discussão previdenciária, que ela está sendo feita não para os governos, ela está sendo feita para a sociedade, para que nós tenhamos um país estável, um país com as finanças equilibradas, um país que tenha compromisso fiscal responsável e que possa transformar isso em desenvolvimento e oportunidades para a nossa população. Infelizmente, durante anos aí, de bons momentos até da economia mundial, os bons momentos do crescimento da própria economia brasileira, nós não tivemos a coragem que o senhor teve de enfrentar essas discussões. E que são discussões extremamente pertinentes para o momento que nós vivemos. O país precisa sinalizar, e o presidente Michel sinalizou ao país com coragem, enfrentar discussões que não estavam sendo tratadas. E num momento extremamente difícil, um momento talvez da maior criminalização da atividade política, feita por segmentos, feita por setores organizados, mas que tem, através da atividade política responsável, pessoas que têm esse perfil, presidente, de enfrentar essas discussões. Teve o apoio aqui, está aqui a bancada, né, e é uma bancada responsável, que apoiou decisões não contrárias a segmentos, muitas vezes, mas sim para tirar privilégios. O que nós estamos fazendo é discutindo o corte de privilégios em benefício da população como um todo. Isso são ações que precisam ser tomadas. E aí eu quero agradecer por o senhor ter tomado essas medidas. O senhor resolveu um problema que era crônico dos estados, que durante anos foi discutido o endividamento dos estados, e o senhor enfrentou essa discussão, aprovou o Congresso a lei que permite o alongamento das dívidas, que permite um reescalonamento das dívidas estaduais com o governo federal e com o BNDES, e que dá condições da gente achar o ponto de equilíbrio para fazer com que o Brasil retome. E, graças a Deus, nós estamos retomando o crescimento, né, presidente? Geração de emprego, atividade industrial, setor da agronegócio pujante, balança comercial, todos os indicadores positivos que mostram o bom momento que o nosso país vive. E a gente só tem que agradecer ao presidente Michel, à sua equipe, pela coragem de enfrentar essas discussões, que são extremamente pertinentes para o momento que nós vivíamos, principalmente até o ano de 2014, um ano das crises, e o Brasil penou muito por não ter tido atitudes corajosas dos governantes da época em enfrentar essas discussões que são extremamente necessárias para o desenvolvimento e o crescimento do nosso país. Então, presidente, obrigado pela vinda, obrigado por assinar aqui atos tão importantes que, com certeza, além de beneficiar muito o Mato Grosso do Sul, nosso Pantanal, essa diversidade ecológica que nós temos, o senhor deixa um legado ao meio ambiente do Brasil e do mundo com ações efetivas e ações realmente concretas que vão possibilitar recuperação ambiental, melhoria do ambiente, do meio ambiente, e não ficar só no discurso, porque tem gente que fica só no discurso. E o senhor, na prática, tomou medidas necessárias para a gente avançar com uma legislação ambiental moderna, mais eficiente, que garante recursos financeiros para os investimentos necessários, como é a recuperação do Rio Taquari, que será um grande legado que o senhor vai deixar ao povo sul-mato-grossense. Um grande abraço e Deus abençoe a todos. Nesse instante, o presidente da República assina decreto sobre a conversão de multas em ações em prol do meio ambiente.
decreto que institui a Política Nacional de Resíduos Sólidos. Decreto que estabelece critérios para a promoção do desenvolvimento sustentável nas contratações realizadas pela administração pública. E medida provisória sobre recursos da compensação ambiental destinados a unidades de conservação. Com a palavra, o presidente da República, Michel Temer. Muito bem, meus amigos, minhas amigas, eu quero primeiro fazer uma observação. E esta observação é dirigida ao Zequinha Sarney. Vou dizer a você, Zequinha, você trate de fazer essa recuperação do Rio Taquari, porque senão os aplausos vão se converter em vaias. Então vamos providenciar isso com muito entusiasmo. Por outro lado, eu quero também, numa segunda observação, dizer, Roberto Klabin, da satisfação que tenho de estar novamente contigo. Eu conheci o Roberto quando era amigo capuano, quando era presidente da Câmara, e ele estava atrás da questão de um projeto dos resíduos sólidos. E nós tivemos, Danilo, tivemos a chance, a oportunidade de patrocinar aquele projeto. E naquele momento, até me chamou muitíssimo a atenção, como me chama a atenção ainda hoje, que alguém da iniciativa privada, de repente, exerça uma espécie de função pública sem estar na função pública. E o Roberto Klabin, assim como o capuano, né, são pessoas que se dedicam a uma atividade pública tão importante quanto aqueles outros que estão na vida pública, não é? Roberto Klabin é capaz de dedicar-se a essa atividade com empenho extraordinário. Por isso que, vamos dizer assim, ao lado do Sarney, que cuida do meio ambiente, e do Roberto Klabin, que na área privada cuida do meio ambiente, ambos merecem um caloroso aplauso. Portanto, eu quero mais uma vez ressaltar que o Pantanal, já disse há pouco, é reconhecido com toda justiça, né, como uma excepcional obra da natureza. E não é sem razão que ele foi inscrito no Patrimônio Natural Mundial da Unesco. Não é sem razão, eu faço naturalmente muitas viagens internacionais, em que os dirigentes dos vários países onde eu estou, onde visito, se referem com frequência ao Pantanal. Interessante, uma vez eu fui a Catar, e estava um ator inglês, meu Deus do céu, o Jeremy Irons, sentou-se ao meu lado num jantar que houve depois de uma reunião relativa ao meio ambiente, e vou lhe dizer, Roberto, ele falou durante meia hora sobre o Pantanal. Você veja a importância extraordinária do Pantanal e, naturalmente, dos pantaneiros. E aqui, como o Zequinha já fez um longo relato de tudo aquilo que nós temos feito na área do meio ambiente, e eu só quero recordar, talvez você tenha se esquecido, de que muito recentemente nós ampliamos a Chapada dos Veadeiros, que é conhecida também internacionalmente, de 64 mil hectares para 240 mil hectares. Não é? Este é um ponto também relevante que eu quero registrar. Mas também quero aproveitar, já que o Zequinha tocou nesse assunto, para dizer que é interessante, meus amigos, colegas deputados, senador Pedro Chaves, nós temos 16 meses de governo. Mas fizemos, como aqui gentilmente relatou o governador
Reinaldo Azambuja, nós fizemos nesses 16 meses, Pinato, acho que muito mais do que foi feito em 12, 13, 14 anos. Porque, convenhamos, eu quero aproveitar esta audiência qualificada para dizer que a primeira palavra-chave, digamos assim, da nossa gestão é a palavra diálogo. E a palavra diálogo é que permitiu uma integração extraordinária entre o executivo e o legislativo. Porque não fosse este diálogo profícuo, próspero, entre o executivo e o legislativo, portanto, com apoio do Senado Federal, com apoio da Câmara dos Deputados, nós não teríamos promovido o teto dos gastos públicos, não teríamos promovido a reforma do ensino médio, não teríamos promovido a reforma trabalhista, não teríamos promovido a recuperação das estatais. Está aqui o representante da Petrobras. Petrobras, vocês se recordam, há 2 anos atrás, era quase, se me permite uma expressão livre, quase um palavrão. Virou uma coisa estranha a história da Petrobras. Pô, muito bem, nesses 16 meses, a Petrobras é novamente reconhecida não só pelos brasileiros, mas pela comunidade internacional. O valor das suas ações subiu mais de 100 e tantos%. De igual maneira, Banco do Brasil, a Eletrobras, todas as empresas estatais, senhora prefeita, cresceram substancialmente o seu valor na Bolsa de Valores. Aliás, por falar em Bolsa de Valores, nesses 16 meses, a Bolsa de Valores atingiu seu pico, desde que se estabeleceu o índice que mede, a confiança dos brasileiros no país e, portanto, na Bolsa de Valores, portanto, desde 1958, ela atingiu seu pico máximo. Nós, na semana passada, estávamos em cerca de 76 a 77 mil pontos, quando o máximo era 60 mil pontos, 61 mil pontos. Isso significa confiança dos brasileiros no nosso país e nos nossos empreendimentos. Nós passamos, meus amigos, inúmeros meses, anos, com um desemprego extraordinário. Quando chegamos ao poder, eram 14 milhões de desempregados. Agora, de 6 meses para cá, consecutivamente, nós só temos emprego no país. 35, 36, 37 mil empregos em cada oportunidade, somando basicamente hoje 200 mil com carteira assinada. Mas eu tenho um dado do IBGE revelador de que nesses 5 meses, as pessoas ocupadas, ou seja, além daqueles 200 mil empregos, governador, há empregos informais e há pessoas que recuperaram uma determinada atividade. E isto chega a 1 milhão e 400 mil pessoas no nosso país. E tudo isso em brevíssimo tempo. Convenhamos, eu tomo a liberdade de recordar algo que a imprensa registra a todo momento, mas você estava, há 16 meses atrás, numa inflação em torno de 10%, né? Inflação em torno de 10%. Hoje, precisamente hoje, estamos a 2,5%. E nesse período curtíssimo. Os juros, quando vemos a taxa Selic, estava em 14,25. Hoje está em 8,25, numa tendência de queda que poderá chegar ao fim do ano em torno de 7% ou menos, segundo dizem os analistas. E aí, quando eu digo essas coisas, é interessante, não é apenas em favor, digamos, daqueles que produzem, ou seja, empresários e trabalhadores, é em favor de todos. Quando você tem uma inflação baixa, quando você tem juros menores, o que acaba acontecendo é que o salário fica mais valorizado, porque os preços não aumentam. E não é sem razão que em manchete do jornal Estado de São Paulo, agora, no domingo passado, foi exatamente esta: cresce enormemente as vendas nos shoppings de gente mais pobre, de gente que de repente economizou 50, 60, 70 reais e consegue ir ao supermercado para comprar eletrodomésticos e outras coisas para suas casas. Este é fruto exatamente do controle da inflação e da queda dos juros. E esta confiança se reproduz, por exemplo, na produção de veículos automotivos, que aumentou mais de 22%. Ou seja, o país está retomando, o país voltou, não é? O país. Hein? O desmatamento caiu também. Ah, está me lembrando aqui que o desmatamento
também caiu enormemente. O Sarney e o Kassab foram até anunciar, não é? Cerca... No passado aumentou 19%, agora melhorou 16%. Portanto, você soma 16 com 19, dá quase 35, não é verdade? Isto é fruto do Zequinha Sarney, que merece mais um aplauso. Mas eu quero muitíssimo dizer a todos da satisfação que tenho por estar aqui. Primeiro, por ter sobrevoado mais uma vez o Pantanal. Segundo, por estar aqui conhecendo e reconhecendo a pujança, senador, do nosso país, especialmente dessa região. E nesta cerimônia, penso eu, com a assinatura de todos esses atos, nós demos um passo para assegurar o futuro do Pantanal. E quero também dizer, ressaltar, esta questão que o Zequinha salientou. Eu acho que nós todos que estamos na atividade pública, quando mantivermos contato com os estados estrangeiros e o ministro das Relações Exteriores, juntamente com o Zequinha, seguramente comigo também, nós vamos cobrar essa coisa da preservação ambiental. Porque eu devo dizer, os países, de alguma maneira, ao longo do tempo, acabaram destruindo suas reservas ambientais e exigem que o Brasil mantenha. Acho mais do que justo, mas acho que tem que pagar por isso. E nós temos que fazer exatamente esse trabalho. Não é? Portanto, meus amigos, a verdade é que nosso compromisso com o meio ambiente, com o desenvolvimento sustentável, e quando falo em desenvolvimento sustentável, mais uma vez, eu uso a palavra diálogo, porque é interessante, chegando aqui, eu soube que pela manhã houve uma reunião de produtores, não é? E daqueles que se dedicam ao meio ambiente. E o que nós precisamos fazer no Brasil, e com isto concluo o que eu estou dizendo, nós precisamos juntar brasileiros com brasileiros, e não brasileiros contra brasileiros, como vinha acontecendo no passado. Nós temos que caminhar por essa trilha e, portanto, juntar aqueles que são produtores com aqueles que preservam o meio ambiente. E nenhum nem outro fará algo, senão depois de um largo e intenso diálogo. Esta, penso eu, ou este é o resultado, não é? Da nossa presença hoje aqui para revelar aos senhores, aos ouvidos atentos, delicados com que nos ouvem, que nós precisamos trabalhar por isto no nosso país. O meio ambiente é um compromisso do governo brasileiro e vem sendo levado adiante. Basta que os senhores recebam depois este folheto sobre as realizações do meio ambiente no nosso governo. Roberto, mais uma vez, simbolicamente, o agradecimento meu. Hein? O Fundo Amazônia foi liberado pela primeira vez. O Fundo Amazônia, que foi liberado pela primeira vez. É que se eu dissesse tudo, teria que ficar a tarde toda aqui, né? Então, eu quero, na verdade, cumprimentá-los mais uma vez e desejar que cada vez mais nós nos dediquemos ao meio ambiente do Pantanal. Muito obrigado. Senhoras e senhores, está encerrada esta cerimônia. Nós acompanhamos ao vivo, direto de Miranda, no Mato Grosso do Sul, a cerimônia de encerramento do segundo encontro da Carta Caimã, documento que busca o desenvolvimento econômico e sustentável do Pantanal. O presidente Michel Temer participou do evento. A Carta Caimã foi assinada em 2016 e estabelece um plano de trabalho para discutir e unificar ações em prol da região do Pantanal. O objetivo desse segundo encontro foi dar continuidade às discussões e traçar novas metas e objetivos que atendam o desafio de promover o desenvolvimento econômico e social do bioma pantaneiro. Nós ficamos por aqui. Mais sobre esse assunto e outras informações você confere durante a nossa programação. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.